Opa pessoal, beleza? Aqui é o Robert, beleza? E hoje eu vim apresentar aqui para vocês o equipamento para som ambiente, para você pôr no seu bar e tudo mais. Caixinhas da Fran, se você quiser, o link tá aí na descrição. Tudo que eu mostrar vai ter link na descrição. Caixinhas da Fran, deixa eu baixar o som aqui. Caixinhas da Fran, aparelho da Fran também. Tá ali ó, na frente a outra. Bom, como que funciona? Você compra esses cabos aqui, que também tá aí na descrição, vermelhos, e você conecta da caixinha direto aqui atrás, no canal de mais caixinhas, né? Porque aqui ó, por exemplo, aqui tem 4 caixas e aqui tem 12 caixas. Então, olha, o máximo 12 caixas. E você faz a conexão só aqui. Faz uma por caixa. Uma por caixa. Por exemplo, lá até aqui uma por caixa. E só aqui você junta elas, usando um canal só, um lado só. Igual aqui fala, ó, nunca use os dois lados. Você usa só um. E no caso aqui é o que aguenta até 12 caixinhas. Você usa todos conectados somente aqui. Traz o cabo até aqui e emenda eles aqui. Beleza? O lado preto no preto. O lado que é todo vermelho no vermelho. Para você encaixar é simples. Você aperta aqui e ele aparece o buraquinho lá. Nesse buraquinho sem fio, que é de cobre. Por exemplo, essa caixinha aqui pode funcionar. Conectou o cabo. Já começou a funcionar de novo. Beleza? Então, se você quer colocar aí no seu bar o som ambiente, isso aqui é excelente, tá? E você pode conectar também no Bluetooth, aqui igual tá no Bluetooth, ou no microfone. Igual, por exemplo, aqui a gente tem sistema de caixa de som, né? Aí a pessoa escolhe a música aqui, ó. Vou colocar... Pior que se eu colocar qualquer música aqui vai dar direito autoral. Mas se botar aqui uma música e abaixar o volume aqui, mudar para o modo linha, porque é volume do microfone, modo linha. Peraí que não tá tocando a música. Aí tá tocando asa branca, entendeu? Então, tipo assim, vai estar tudo aí os aparelhos na descrição, beleza? E só pra te mostrar, eu tô colocando baixinho, gente, porque é de madrugada. Aqui também tá tocando, mas vocês viram que fica altaço. Beleza, então é isso. Caixinhas na descrição, vem 2 em cada uma. Cabo na descrição. Conectar na caixinha um cabo até aqui. Não coloca de uma na outra. Não coloca de uma na outra. Coloca só uma até aqui e emenda ele só aqui, beleza? Então é isso, galera. Valeu. Tudo na descrição. Obrigadão pro seu som ambiente aí no seu bar.